presidente aí, ó. Meu presidente Paulo Junqueiro. Que vista é essa aqui, cara? Aqui, ó. É sua casa. Aqui, rapaz. É sua, ó. Casa, é sua casa no Rio de Janeiro. Ah, moleque. Caramba. Olha isso. Olha isso. Isso é Sony Music, beleza. Olha aí. Maravilhoso. Nada mal trabalhar assim, hein? Cara, aqui é bonito de qualquer jeito. Lindo, é, lindo. Com a cabeça, vamos ajudar para pagar pelo menos os sonhos músicos. Você vai pagar então. Eu pago. Você paga. Ainda bem que somos poucos. 100 mil. Vai pagar 100 mil hoje. O que eu fizeram a aposta?